O que você acha que uma hambúrguer Bad Boy teria? E aí, Victor, tudo bom? O que você acha que um hambúrguer Bad Boy teria? Quais são os apetrechos de um hambúrguer Bad Boy? Mas primeiro que um hambúrguer não pode ter queijo, né? Porque senão ele é um cheeseburger. Um cheeseburger é um hambúrguer? Eu sinto que, na verdade, um cheeseburger é um. Talvez seja uma subclassificação de hambúrguer, né? Então. Mas é propaganda. Eu sinto que ele não seria uma propaganda assim, sabe? Acho que um hambúrguer Bad Boy de verdade teria uma propaganda irônica. Tava pensando, onde você acha que um hambúrguer poderia ter um piercing? No pão? No alface? Olha esse piercing de alface, radical. Que roupa você acha que é uma roupa bem bad boy? Você acha que sente uma calça? Algum tipo de calça? Eu tava tentando desenhar uma jaqueta nele, mas aí fica estranho, porque é só uma capa. E eu sinto que um hambúrguer bad boy de verdade não teria uma capa. Olha, eu tava pensando em fazer uma bota de cano alto, talvez fosse mais fácil de desenhar do que uma jaqueta num corpo bulboso de hambúrguer.
Depois a gente tem que ver os detalhes. Por enquanto é só rascunho. Eu tenho que descobrir como que parece uma bota de canoto. Bom, pra mim ele parece bem bad boy já. Tá, o que mais pediram? Quero desenhar um caveirão agora. Eita! Como são aqueles memes que tem uma morte, uma coisa meio besta? Sabe se tem um nome pra aquele tipo de meme? Eu não sei o que, eu sinto que eu queria desenhar um caveirão bem ridículo. Achei aqui. Mas eu queria uma com um caveirão bem ridículo, sabe? Você sabe umas que são bem. Eu vou mandar uma no Discord lá. Tem algum tipo de. Tem um meme que é baseado nessas caveiras. É exatamente isso que eu queria, esse tipo de meme que eu queria. Eu procurei só minha caveira, encontrei uns, mas só que eu queria. Eu sinto que deveria ter um nome mais próprio, sabe? Mas é a vida, eu vou ter que me basear só nos memes caveiras que eu encontrei. Muito obrigado. Eu quero fazer aqui, eu não sei desenhar caveiras. Tem que ter uma caveirinha. Perfeição.
deixar a caveira pra depois, que até lá eu me inspiro. Uma lhama fantasiada de cacto. Como que é uma lhama? Essas lhamas são umas caras meio burras, né? Você viu como ele tá bad boy? Tudo que eu desenho é chunk. Lhama são mais magre. Eu acho que eu tô confundindo lhama com alpaca. Na minha cabeça é o mesmo bicho. Pra mim é o mesmo bicho, mas alpaca eu desenho com pelo assim, lhama eu desenho com pelo mais. Mais longo e não enroladinho. Lhama tem rabo? Que... Eu não sei se metade. Mamífero tem rabo em geral, né? Nossa, o rabo dele é um cotoquinho só. Ui. Hoje eu vou tentar usar camadas, porque da última vez que eu usei muita camada eu acabei ficando confuso. Aqui é uma lhama. Dois. Pato. Você viu que uns patinhos tem uns cabelinhos, que é fofo, tipo um tufinho de cabelo aqui. Chocobo. Chocobolo. Chocobolo.
Chocobo. Chocobo. Quantos dedos um chocobo tem? Dois, bom. Eu não sei como que eu vou fazer um bolo pra ele. Eu não sei se eu faço ele aqui embaixo. Eu sinto que, na verdade, isso daqui são vários amigos, estão na festa de aniversário, mas cada um entendeu uma festa de um jeito diferente. Esse tá fantasia. Esse é um pato. Esse daqui só quer o bolo. Ele é um bad boy, mas tá feliz de estar com os amigos. E a caveira, eu não sei. Uma lembrança constante da morte.
Vou colocar um fundo de alguma cor, porque tá muito claro. Você tá muito da hora, Victor. Nossa, muito mais agradável de ficar olhando do que uma tela branca. Tava começando a machucar meus olhos, tá? Tio, eu não sei fazer brilho, eu não sei o que que era pra estar brilhando. E aí, Vitor, o que que você tá fazendo de bom? Tem muita coisa pra ler? Ou é só. Tipo. É de que você tá tendo aula, né? Ou é só, tipo. Anotação de aula, livro, coisa assim. Eita. Vamos fazer uma curva. Degradê como? Tipo, assim? Coisa assim. Eita. Uma coisa com capacidade menor ou um brilho menor. Posso fazer também um pincel mais assim. Não sei o que eu tô fazendo. Vou deixar assim atualmente, porque eu não sei o que eu tô fazendo, eu vejo isso depois. Mas é, não tá. Tá faltando alguma coisa pra ficar perfeito, não sei o que é. Ah não, os olhos por orelha eu ativamente deixei sempre que eu sinto que eu não quero ter que pensar no que isso daqui vai estar encaixando.
E tipo, onde que estaria encaixando? No hamburguinho? Não, na alface? O aro, talvez. Tá melhor assim? Fica muito grosso, fica estranho, né? Sabe, ele não usa esse óculos porque ele precisa, ele usa purante por estilo. Eu vou deixar aqui invisível e qualquer coisa eu volto, não faço no futuro. Oh, porra, onde que eu fiz isso daqui? Não tem nada mais bad boy do que ignorar seu conforto por estilo. Thank you.
Acho que não é assim que cabelo funciona. Fazer um brilho só de um lado, só.
bem bad boy. Eu já pensava em fazer tipo uns... Eita, isso. Não, não escuro, não. Uns machucados? Eu não sei como fazer um machucado. Mas uma cicatriz seria interessante. Você acha que uma cicatriz tipo marcante, tipo assim, no olho? Tipo, feia assim, com tipo... loucura? Ou tipo só uma cicatrizinha assim, só pra mostrar que ele não é... que ele não tá de brincadeira. Uma aqui em cima da sobrancelha só pra ficar estilosinho. Tem por aqui? Não sei como que eu faço isso. Eu sinto que ele precisa de... Ah, meu Deus. Que ele precisa das gergelines deles. Gergelin. Não sei o que você quer. Eu sinto que ele precisava ter uma cicatrizinha pequena aqui. Eu não sei se eu faço ou posso fazer uma, mas... Assim tá perfeito. Sem as suturas. Você acha que os gergelins eles precisavam ter. Precisa ter a bordinha branca, a bordinha preta? Ou faço só. Sem bordinha. Sim. É bem mais fácil de fazer, pelo menos. Eu tava com um pouco de receio de fazer com, porque ia ser ter que fazer muita bordinha. Mas eu não sei se fica mais legal ou menos legal.
Tem que descobrir como deixar esse hambúrguer mais com cara de textura, sei lá, de hambúrguer e menos com cara de um disco sólido marrom avermelhado. Então, com uma textura já existente ou uma textura que, tipo, o máximo de textura que eu sei colocar seria. Ah, então, eu ia colocar umas linhazinhas, o que também daria pra fazer, tipo, pegar um desses pincéis mais estranhos e tentar fazer um. As coisas com umas cores diferenciadas assim. Mas eu acho que eu ainda tenho que colocar umas. As minhas texturinhas clássicas em algum lugar. Isso daqui eu vou comprar assim um cérebro, eu não quero isso. Eu não sei como fazer rugosidades que parecem rugosidades de carne, mas sem fazer parecer um cérebro. E aí, Maurício, tudo bom? Maurício, você que é um entendedor de hambúrgueres. O que eu faço para ficar texturizado esse hambúrguer? Porque eu tava indo fazer uma coisa tipo assim, mas aí parece tipo um cérebro nojento. Tipo um Counter-Strike. Eu não sei, Vitor, se um Counter-Strike ficou bom aqui. Eu já fiz um cispingo escuro. Mais escuro? Mais cispingo? Posso fazer só uns.
Uns grubi-grubi assim. Sinto que os grubi-grubi encaixou bem aqui mesmo. Chunk. Tem cada uma dessas aqui, uma dessas carinhas de beijinho. Ou o famoso ubu lateral. Boa. Tá tocando RuneScape, tá muito baixo? Eu posso aumentar. É que da última vez eu tava colocando uma música mais. Tava um pouco mais alto e eu abaixei o volume aqui. Se pá, tá melhor agora? Eu posso. Eu tenho muitos lugares que eu posso aumentar o volume. Eu posso aumentar o volume em tantos lugares diferentes, você não faz ideia. É isso, eu tô satisfeito com a minha carne. Ele é mó bad boy. As gordurinhas? Gordurinha de onde? Do hambúrguer? Da carne? Dele?
O que mais você acha que ele podia ter pra ser um bad boy de verdade, Maurício? Ah, ele ia ter no passado, eu só esqueci. Maurício é muito zoomer pra mim. Um bad boy clássico. Que não é esses seus bad boy de Zoomer de hoje em dia. Não tem Darius hoje, já desculpa. Não matei um mosquito, triste. Ah, Maurício, agora tem acho que um emote ou dois. Vamos ver se funciona. Tem Raft Jam, que é muito importante. Que para as pessoas normais. Não tem Cat Jam, é só Raft Jam nesse canal. As pessoas normais não conseguem ver. Tem SAD também, mas só que. Aí pra enxergar tem que ter o. Tem que ter o Better Twitch TV. Será que tem como eu mostrar pra vocês como que. Como aparece? Não sei fazer isso. Eu não sou um streamer bom o suficiente. Não, meu OBS mostra, mas eu teria que fazer o chat aparecer na tela, né? Ai, não. Minha mente. Overlay. Olha, se eu fizer isso daqui. Calma. Tá aparecendo o chat na tela agora, não? Não.
aparece? Pera, por que o chat não tá aparecendo? Ah, agora ele apareceu. É um rato chacoalhando. Como dar zoom? Mas é, é perfeito. Vocês acham que eu deveria fazer o chat aparecer na tela? Porque eu. Eu não sinto que é muito útil. O Sedge. Eu não sei nada na minha vida, mas eu posso aprender opacidade. Eu consigo deixar ele transparente assim. Ele fica inútil ali naquele canto. Mas aí vocês podem apreciar. Sempre que alguém mandar um Rat Jam, sem precisar ter o. O addon? Acho que não é addon que chama. Mas ele é meio inútil, acho que vou desativar ele. Mas. Tem streams que deixam, mas eu não entendo porquê. Não sei se a galera gosta de assistir com a. Com a tela cheia. E aí gostam de ter o chat na tela. Talvez opaca. Eita, não falo. Obrigado, Tibinha. Tudo bom? Tem um monte de coisa, mas eu sou rascunho de um monte de coisa. Ó, o plano é que seja uma festa de aniversário com o grupo de amigos. Tem um hambúrguer, tem um chocobo, tem uma lhama. E cada um entendeu que era uma festa diferente. Metade achou que era fantasia, metade é um chocobo, esse daqui é só um pato. Pato. Pato.
que ele é um bad boy de verdade. Aí você acha que isso é um sapato de bad boy, Maurício? O que a gente tava pensando era fazer uma bota... Como que é uma bota de cano alto? Você é um zoomer, Maurício. É uma coisa bem bad boy. Bota de cano alto, bad boy. Não é isso que aparece. Isso é bem pouco bad boy. Coturno. O que é um coturno? É uma bota só, né? Mas não é só essa bota que eu já tinha pré-desenhado, né? Eu sinto que ele tá meio virado pra frente e eu não sei se é isso que eu quero pra ele. Características legais eles têm, Maurício. Espinhos? Eu quero que ele seja um bad boy, não um... Não um vândalo. Tô vendo umas carinhas felizes. Pra indicar que ele é malvado, mas não muito. Eu sinto que ele tá devidamente bad boy. Joe, você sente que ele tá? O Joe tá aqui ainda, não sei. Mas... Você acha que ele tá bad boy o suficiente? Você que tinha pedido. Sendo você quem pediu ele. Ele tá suficientemente bad boy pra você? Sente que falta alguma coisa nele? Ah, você sabe que eu não trabalho com braços. Que a gente sabe que isso acontece.
Eles estão sorrindo porque ele é bad boy, mas ele não é do mal, sabe? A gente não quer repetir o fiasco da mão de cinco dedos de novo. O que um bad boy teria fazendo? O que um bad boy teria fazendo com os braços? Você é um bad boy em nossos corações já. É isso que importa. Bom, eu vou considerar o... Olha esse rascunho do hambúrguer bad boy. Olha como ele evoluiu. Olha como ele cresceu. Eu gostei da evolução dele como personagem. Uma mecha azul é bem bad boy. As pontas azuis? Fazer um... Faz bem ousado. Ó, ficou neon. Laranja azul. Mas eu acho que eu queria fazer uma mecha longa, comprida, tipo... Uma coisa assim.
É isso que eu quero. É isso que eu quero. Aqui. Posso fazer um degradê? Muito bad boy. Nossa, eu fiquei muito mais tempo nesse hambúrguer que eu achei que ia ficar. Tá, quem vocês acham que eu faço agora? Quem é o segundo membro mais importante da festa? As opções são opaca, como diz que é uma coisa. Alpaca vestida de cacto. Porque eu não sei escrever. Alpaca vestida de cacto. Pato. Caveirão. Um chocobo que deveria estar comendo um bolo de chocolate, mas eu não sei como vou incorporar o bolo de chocolate. Ele é um chocobo comendo chocobolo. Pato parece que vai ser um desenho rápido e fácil. Eu esperaria. Não sei o que eu faço, se eu faço mais coisa. Parece uma ótima ideia. Fazer um círculo. Tá bom o suficiente.
Como funcionam cores? Eu tinha que fazer isso aqui ser prateado brilhante, mas. Como que faz isso? Acho que faz várias cores ou uma cor só?
Tá na hora de fazer os brilhos. Dá pra fazer um efeito legal assim. Esperado. É isso.
feito. Pra fazer melhor que isso ainda. Ah, uau! Por que que isso daqui só? Por que o pato fica para trás? Uau, meu computador não gosta disso. Daria relativamente fácil pra animar isso. Só ficar fazendo a luzinha abrir, girar, pra ficar mais festivo. Ah, quando deixa eu salvar. Amigos. Como fica assim? Ai, meu Deus. Então, tá saindo. Perfeição. Olha aqui. Que festa badalada.
E agora a gente consegue fazer tuts, tuts. Ah, não dá pra ficar fazendo tuts, tuts, tuts enquanto ele tá animando. Olha, quebrou. Isso é uma balada da pesada. Mas é isso, acho que eu vou terminar a live por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu. E até a próxima. Boa noite.